Oi pessoal, aqui é Tyson e como vocês viram no título, você vai montar perguntas para mim. Aí vou responder elas. E não vai ter nenhuma hashtag, tá? De sociais, não vai ter nenhuma mesmo. Eu só vou comentar nesse vídeo que aquilo tivesse comunidade, eu iria fazer isso. Só que o YouTube não deixa eu ir. Então não posso. Livres assim. Vai, bora. Então, vocês vão mandar perguntas para mim. E eu tô fazendo isso de novo porque o áudio do jogo tá muito alto. Porque minha voz. Então, aí, cara, obrigado por assistir. Você gostaram? Deixa seu like, pai. Se você gostar. Cara, você não foi inscrito. E. Aqui, ó. E. Pode ser um amigo que quer ver, que quer perguntar uma pergunta pra mim. E provavelmente ou não, vai ter um bocado de pessoas perguntando, cadê o Sonic? Cadê o Sonic? E tem essa pergunta, não vou explicar nada naquele vídeo. Sai, ufa. Uma base e tchau, falou! Finalmente acertei esse catão.